No Jornal do Vale de hoje, você vai ver a atualização dos casos de coronavírus em Nanuque. Vamos mostrar que as urnas eletrônicas já estão prontas para serem usadas no dia da votação. Termina hoje o horário eleitoral gratuito em rádio e televisão. Eleitores não podem ser presos, a não ser em flagrantes, até 48 horas após a votação. O Jornal do Vale de hoje está começando. Em Nanuque já são 3.701 notificações referentes à Covid-19. 54 pacientes estão ativos em tratamento da doença. Veja agora como está a situação do coronavírus na cidade com a atualização do boletim.